E hoje é a noite do futebol arte. Rapaziada, que a gente encontrou aqui, ó. Estagiário. Eu falei pra ela, pois é, Pepe, vai! E banheirista! Um é banheirista! E aí, viu a prestação lá, curtiu? Ficou absurdamente muito boa! Muito boa! Foda. Você joga mais que o Falcão! Foda. Sério! Você é a mistura de Falcão com Ronaldinho Gaúcho! Foi bonito aqui, ó! Você é abençoado, moleque! Agora é a vez deles, vai lá! Vai. Respeita o pai, vai. Nope. Você quer contratar a gente também, ó? Pode ir. A gente faz jaquete. Quanto cachê, né? Quanto cachê? Nada, de graça. A gente faz de graça. Quais a gente manobras, só manobras. Quer bebida e comida, só isso. Quais manobras? E mulher, de mulher. Bonita pared. Balón para Messi. ¡Qué tenis!